Senhores vereadores, público presente, imprensa presente, muito bom dia. Solicito aos vereadores que registrem a presença. Solicito ao primeiro secretário, senhor vereador Indy Silva, que verifique a presença dos vereadores. Bom dia, presidente, público presente, internauta que nos assiste, meus pares, bom dia a todos. Presidente, vejo que há um número legal para estar iniciando a sessão. Havendo o número legal, em nome de Deus, declaro aberta a 41ª sessão ordinária do corrente ano. Solicito ao vereador Gilson Oliveira que faça a leitura de um trecho da Bíblia. Senhor presidente, senhores vereadores, público presente, Mateus 19 e versículo 14. Então disse Jesus: deixai vir a mim as crianças e não as impeçais, pois o reino dos céus pertence aos que são semelhantes. Obrigado, vereador Gilson. Solicito. Boa noite, presidente. Com a palavra, o vereador Betinho. Presidente, irei pedir um minuto de silêncio aí pelo falecimento da Alessandra Salles, irmã do meu amigo Wesley Wendel, que Deus possa confortar o coração deles aí. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, o vereador Lúcio Costa. Também queria pedir para estender um minuto de silêncio para o meu amigo Fábio de Oliveira, que chegou a falecer também no sábado, tá bom? Estendido um minuto de silêncio. Solicito ao primeiro secretário que faça a leitura da ata da 40ª sessão ordinária de 2022. Ata da 40ª sessão ordinária da Câmara Municipal Estância Turística de Embu das Artes, realizada dia 30 de novembro de 2022. Aos dia 30 de novembro de 2022, na cidade de Embu das Artes, Estado de São Paulo, plenário Mestre Gama, situado à Rua Marcelino Pinto Teixeira, Parque Industrial Ramos de Freitas, às 10h19, sob a presidência do senhor vereador Renato Oliveira Vieira e secretariado pelo vereador Gilberto Oliveira da Silva, primeiro secretário, tendo assinado a lista de presença os vereadores Abidã Henrique da Silva, Adalto Batista Silva, Alexandre Campos Silva, César Figueiredo, Flávio Pereira Lima, Francisco Renato de Oliveira Vieira, Gerson Oligari, Gideon Santos Nascimento, Gilberto Oliveira da Silva, Gilson Bombino de Oliveira, João Antônio Girardi, José de Souza Santos, Renato Luz da Costa Barbosa, Sander Cas da Conceição e a ausência dos vereadores Isabel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Leandro de Souza. Havendo o número legal, o senhor presidente declarou aberta a 40ª sessão ordinária do decorrente ano. Solicitou ao vereador Gilson Bobino de Oliveira que fizesse a leitura de um trecho da Bíblia. Após, o senhor presidente solicitou ao primeiro secretário que lisse a ata da 39ª sessão ordinária, realizasse no dia 23 de novembro de 2022, em votação aprovado por 10 votos favoráveis. Aline Lima dos Santos, Leandro de Souza, justificativa de voto, Francisco Renato de Oliveira Vieira,
Projeto de lei número 80/2022 do vereador Abel Rodrigues Arantes dispõe sobre a denominação de logradouro público e das outras providências. Não havendo discussão, foi a votação aprovada por 12 votos favoráveis, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Gideon Santos Nascimento, Sander Casa da Conceição. Projeto de lei número 81/2022, autoria do vereador Abel Rodrigues Arantes, dispõe sobre a denominação de logradouro público e das outras providências. Não havendo discussão, foi a votação aprovada por 12 votos favoráveis, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Gideon Santos Nascimento, Sander Casa da Conceição. Projeto de lei número 84/2022, de autoria do vereador Abel Rodrigues Arantes, autoriza o Poder Executivo Municipal a efetuar a alteração do capítulo do Código Postura Municipal disposto no, na lei número 2.963, de 9 de junho de 2017, que trata de instalação das antenas transmissoras telefonia celular na cidade de Embu das Artes. Não havendo discussão, foi a votação aprovada por 10 votos favoráveis, um voto ao contrário do vereador Abdê Henrique da Silva, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Gideon Santos Nascimento, Leandro de Souza e Sander Castro da Conceição. Projeto de Decreto Legislativo 58/2022, de autoria do vereador João Antônio Girard, dispõe sobre a concessão de título de cidadão embuense ao senhor Alexandre de Souza Campos. Não havendo discussão, foi a votação aprovado por 12 votos favoráveis, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Gideon Santos Nascimento e Sander Casa da Conceição. Projeto de Decreto Legislativo número 59/2022, da autoria do vereador João Antônio Girardi, dispõe sobre concessão de título cidadão embuense ao senhor Paulo Sérgio da Hora. Não havendo discussão, foi a votação aprovada por 13 votos favoráveis, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Sander Casa da Conceição. Moção de pesar 49/2022, de autoria do vereador Gideon Santos Nascimento. Moção de pesar pelo falecimento do doutor Alessandro, adjunto. Não havendo discussão, foi a votação aprovada por 3 votos favoráveis, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima Santos, Sander Casa da Conceição. Indicação de autoria do vereador Flávio Pereira Lima. E Aline Lima dos Santos, Gideon Santos Nascimento, José de Souza Santos, Renato Lúcio da Costa Barbosa. Indicação número 620, 625, 626, 628/2022, de autoria do vereador Flávio Pereira Lima. Indicação número 621/2022, de autoria do vereador Flávio Pereira Lima, Aline Lima dos Santos. Em discussão, não havendo discussão, foi aprovado por 12 votos favoráveis, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Leandro de Souza e Sander Castro da Conceição. Indicação número 640/2022. Autoria do vereador César Figueiredo. Em discussão, usou as palavras o vereador César Figueiredo. Em votação, aprovado por 11 votos favoráveis, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Gideon Santos Nascimento, e Leandro de Souza e Sander Castro da Conceição. Indicação número 641, 643 e 645/2022, de autoria do vereador José de Souza Santos. Em discussão, usou as palavras os vereadores Abidã e Henrique da Silva. Em votação, aprovado por 12 votos favoráveis e ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Leandro de Souza e Sander Casa da Conceição. Indicação número 642/2022, de autoria do vereador Alexandre Campos Silva. Em discussão, não havendo discussão, foi a votação aprovada por 3 votos favoráveis, ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Leandro de Souza. Indicação número 644/2022, de autoria do vereador Leandro de Souza. Em discussão, não havendo discussão, foi a votação por 12 votos favoráveis e ausência dos vereadores Abel Rodrigues Arantes, Aline Lima dos Santos, Gideon Santos Nascimento e Leandro de Souza. Nada mais havendo a tratar, o senhor presidente convocou os senhores vereadores para a próxima sessão ordinária a realizar-se no dia 7 de dezembro de 2022, quarta-feira, às 10 horas, e declarou encerrada a presente sessão. A diretoria desta casa informa que a sessão foi devidamente gravada e transcrita e encontra-se à disposição dos interessados e que a presente ata será assinada após lida. Prontinho, presidente. Essa ata está em votação. Os vereadores podem computar o voto de forma eletrônica. A ata está aprovada. Solicito ao senhor secretário
que faça a leitura do resumo das matérias do expediente. Resumo das matérias do expediente da 41ª Sessão Ordinária, 7/12/2022. Matérias recebidas do Legislativo. Projeto de Lei nº 85/2022, autoria do vereador Sander Casa da Conceição. Projeto de Decreto Legislativo nº 63/64/2022, de autoria do vereador Sander Casa da Conceição. Moção de apoio número 50/2022, autoria do vereador Gilson Balbino de Oliveira. Indicação número 651, 655, 656, 657 e 660/2022. Autoria do vereador Adalto Batista da Silva. Indicação número 652/2022, autoria da vereadora Aline Lima dos Santos. Indicação número 653/2022, autoria do vereador Alexandre Campos Silva. Indicação número 654/2022, autoria do vereador Renato de Oliveira. Indicação número 658/2022, autoria do vereador Flávio Pereira Lima. Indicação número 659/2022, de autoria do vereador Gilson Balbino de Oliveira. Indicação 661/662/2022, de autoria do vereador Sander Castro da Conceição. Matérias recebidas de outros, não há matérias. Matérias recebidas do Executivo, não há matérias. Presidente, prontinho. Passaremos então ao pequeno expediente. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada do primeiro inscrito. Antes de tudo, quero cumprimentar meu amigo Herbert, que está aqui conosco. Deus abençoe. E em nome dele, todas as pessoas que vêm até essa Casa de Leis acompanhar a sessão e também aqueles que nos acompanham pela TV Câmara. Presidente, mais uma vez, bom dia a todos. Deus abençoe. Eu ia dar continuidade de semana passada, presidente? Sim. Então, seria aqui o primeiro escrito do pequeno expediente, seria o Gideon. Com a palavra, vereador Gideon. Na ausência do vereador Gideon, solicito que faça a chamada do próximo inscrito. O pequeno expediente encerrou, presidente. Passaremos então ao grande expediente. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada do primeiro inscrito. Presidente, vereador Bobileu. Com a palavra, meu amigo vereador Bobileu Castilho. Bom dia a todos. Quero aqui cumprimentar meus pares, nobres vereadores, público presente, internauta que nos assiste. Em nome do Omar, cumprimento todos os jornalistas e imprensa da nossa cidade. Quero aqui cumprimentar minha filha Yasmin, que está hoje presente, dizer que seu pai te ama muito. Quero aqui também passar hoje para convidar todos que estão me ouvindo e nos assistindo para ir na nossa festa domingo, a partir do meio-dia, que é realizada no Jardim Castilho. Já vai fazer 11 anos que a gente faz essa festa, não é uma festa política. Eu sempre falo que essa festa nossa é a realização Bobileu e Amigos, porque nós não misturamos política nessa festa. É uma festa voltada para a família, uma festa voltada para a criança, onde tem brincadeiras o dia todo com criança, alimentação o dia todo, sorteios para as crianças e para as mães, e música infantil. Não tocamos música de adulto, não fazemos pagode, não tocamos sertanejo, nada. É uma festa das crianças. Então, quero aqui aproveitar, convidar todos os meus pares, quem quiser comparecer na minha festa, será bem-vindo. Quero também aqui parabenizar o nosso prefeito, que mais um ano aí vem aí, vai fazer a sua carreata da alegria com as crianças, levando aí presente para as crianças de toda a nossa cidade de Embu das Artes. E digo mais, não se contentando em ajudar só as crianças da nossa cidade, o prefeito está avançando para outra cidade. Então, quero aqui parabenizar esse grande trabalho, que é antes dele ser político, ele faz isso. Queria também cumprimentar o meu amigo Tiago, da Autoescola Maranhão, que é um cara nota 10, sempre está ao nosso lado aí, nos ajudando, sempre contribuindo pelo melhor para a nossa cidade. Obrigado e desejo um bom dia a todos. Parabéns, vereador Bobileu Castilho. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada do próximo inscrito. Vereador Adalto. Com a palavra, o vereador Adalto. Bom dia, presidente, vereadores presentes, público presente. Agradecer a Deus, né, em primeiro lugar, que nós estamos aqui nessa sessão, aí, chegando o fim de ano. E eu quero aqui dar as parabéns.
no Bom Prato do Embu das Artes, onde ontem eu almocei, né, com a deputada Analice lá, fizemos uma visita no Bom Prato, e a boa comida, barata, R$1 o valor, o pessoal está cobrando mais espaço lá. Então, eu agradeço aí, ó, a honra de almoçar com a deputada ontem lá no Bom Prato. Muito obrigado a todos. Solicito ao senhor secretário que faça a chamada do próximo inscrito. Presidente, não há mais inscrito no momento. Não havendo mais inscrito, passaremos então à ordem do dia. Mas antes mesmo, eu gostaria de chamar aqui, para fazer uso da palavra, o senhor Francisco Sérgio Lima Batista, grande representante do esporte da nossa cidade. Essa Casa de Leis é uma casa que está aqui não só para fazer a discussão entre os vereadores, fazer as avaliações dos projetos, mas também escutar a sociedade civil, que é e sempre será bem-vindo. Então, por favor, seja bem-vindo para fazer uso da palavra. O senhor tem 5 minutos. Muito bom dia a todos. Eu vou pedir a gentileza de passarem aqui para conhecerem um pouquinho. Aqui também. Bom, primeiro agradecer, deixar nós apresentarmos nesse espaço, ilustríssimo presidente e senhores vereadores. Para nós é uma honra. Meu nome é Sérgio Lima, sou educador físico há 37 anos e morador da região. Moro na divisa de Embu das Artes, perto do córrego que divide com São Paulo. Sei muito bem das agruras que nós temos. Minha história não deve ser muito diferente da maioria das pessoas que aqui estão. Trabalho com esporte desde os 18 anos de idade. Joguei futsal até os 18 e uma lesão me tirou... Ah, tem mais um aqui, me desculpa. Uma lesão me tirou e eu comecei a dar aula. Passei por alguns clubes, como a ABB e São Paulo Futebol Clube, e tive a felicidade de trabalhar numa entidade social que talvez alguns conheçam, chamada AEB, Associação Evangélica Beneficente, no qual tive a alegria e a bênção de trabalhar por 16 anos, onde nós atendemos 16 mil crianças através do esporte. Dessas, muitas do Embu, porque é na divisa. Algumas dessas crianças se tornaram atletas reconhecidos mundialmente nas suas modalidades. Tivemos crianças que foram jogar basquete nos Estados Unidos, tivemos atletas que estão hoje na Europa jogando futsal e futebol de campo, fomos campeões estaduais de natação em águas abertas. Mas o mais importante é que a maioria das crianças ali, elas conseguiram levar os aprendizados do esporte para a sua vida. E eu tinha como luta ter da nossa região uma representação. É muito comum no esporte, pessoas que lutam pelo esporte e procurarem cidades para fazer parceria. É muito comum. Mas a minha ideia era diferente. A minha ideia era nós fazermos. Porque aquele projeto que eu trabalhei com 16 mil crianças, foram pessoas de fora que fizeram. E na hora que eles decidiram parar, eles pararam. Então, assim nasceu o Arueira Futsal, em 2019. Um projeto feito por pessoas dessa região, em Embu das Artes e Capão Redondo. Essas pessoas é que vão fazer esse esporte ir para frente. E aí ninguém mais vai dizer para nós não queremos mais. Tá bom? Arueira Futsal, Arueira é uma árvore forte, tem sombra muito boa, ela é medicinal, e nós fazíamos uma roda de choro embaixo de uma arueira gratuitamente para as pessoas. Por isso que é o verde, e o preto e branco é porque nós somos contra o racismo. Na nossa apresentação, eu falo aqui que a nossa ideia é garantir o direito do esporte, quer seja fazendo a prática e promovendo a prática, ou como entretenimento. Eu falo também que o esporte, ele é agregador. O esporte, ele faz com que nós sentimos pertencentes a algo. Estamos todos aí brilhando aí com a seleção brasileira, né? Todos torcendo para que ela possa ganhar, todos numa só bandeira. Essa é a nossa ideia, é que o Embu das Artes e a região possa ter um representante. Começamos o Arueira Futsal com ex-alunos e sem dinheiro nenhum. Fazíamos rifa, ainda fazemos, que para manter não é fácil, e voluntários. E aí propomos para os moradores do Embu e região serem atletas profissionais.
fizemos essa parceria com a Secretaria de Esportes. Agradeço muito ao secretário Luiz do Depósito, que muito nos ajuda. E saibam que o Embu das Artes tem a única quadra 40 por 20 municipal numa área de 1 milhão e 500 mil habitantes. Ninguém tem, só o Embu das Artes. Então, nós temos que aproveitar isso, é lá no Jardim Independência. Então, nós treinamos naquela quadra, de segunda a sexta, todos são voluntários, temos moradores do Embu na diretoria, temos moradores do Embu como atletas, e queremos propor isso para as crianças, queremos montar as equipes das crianças. Mas, para isso, nós precisamos que todos estejam conosco. Nós enfrentamos equipes de nome. Provavelmente, alguns de vocês são torcedores. Nós já jogamos contra o Corinthians veio jogar aqui no Embu, na época da pandemia. Já enfrentamos o São Paulo Futsal, o São Paulo Futebol Clube na categoria futsal. Enfrentamos o Magnus. Nossa primeira partida foi aqui no Embu e tivemos 365 pessoas assistindo no YouTube. E algumas, talvez 100 pessoas no ginásio. A que nós tivemos mais visibilidade foi contra o Magnus, com 12 mil pessoas. Somando todos que assistiram a nossos jogos, deu 47 mil pessoas no YouTube. Nós temos um canal no YouTube com 500 pessoas somente, 5 mil pessoas no Instagram. Estamos trabalhando para que a gente possa levar o nome da cidade. E por isso nós viemos aqui hoje, para apresentar o nosso trabalho para vocês. Trouxemos aí um presente para vocês, porque nós queremos que vocês vistam a nossa camisa. Então, cada um de vocês vai receber uma camisa e que vocês possam agora falar que em Embu das Artes tem sim um representante, ninguém trouxe de fora, nós somos daqui, estamos fazendo esporte aqui para nós, para moradores do Embu. Nossos atletas não ganham nada e nós enfrentamos o Corinthians, por exemplo, que a folha salarial deles é 200 mil reais. Magnus, 250 mil reais, tricampeão mundial. E os nossos garotos, nossos moradores, tiveram a alegria de estar lá em Sorocaba contra eles. Então, eles estão representando vocês, estão representando a mim, e a nossa luta é que os nossos filhos possam crescer num ambiente saudável de esporte. Além disso, nós fazemos ações sociais. Perdão, professor, para concluir, é porque nós temos o tempo limite de 5 minutos, tá? Tá bom. Então, além das ações sociais. Então, o que nós queremos é que vocês possam estar conosco, tá bom? Muito obrigado pelo espaço. E espero vocês no ginásio de Independência, porque nós temos que levar o nome da cidade. Tá bom? Muito obrigado a todos. Os presentes estão ali, eu passo para vocês. Parabéns, professor. A gente quer reiterar o nosso apoio ao esporte. A gente sabe que hoje, na nossa comunidade, o principal meio de lazer é o futsal, é o futebol, e nós sabemos o quanto esse governo tem trabalhado para poder dar suporte a vocês, para que vocês façam um bom trabalho. Então, leve os parabéns a todos os nossos atletas, e saiba que essa Casa de Leis sempre estará aqui para honrar vocês e dar o suporte que vocês necessitam. Muito obrigado. Eu que agradeço, presidente. Espero vocês lá. Com a palavra, vereador Betinho. Presidente, mais uma vez, que Deus abençoe a todos. Serjão, quero parabenizar vocês do Aroeira. Sabemos que manter um time não é fácil, né? A gente faz a Copa Periferia e sabemos a dificuldade que é manter um time. Até mesmo o Juninho do Panela mandou mensagem. E que a gente pode dizer a você que Deus continua abençoando o seu projeto. Todo projeto que é abençoado por Deus, ele vai para frente, ele dá continuidade. E sabemos que a Aroeira hoje representa em Embu das Artes, aonde vá, aonde vocês jogam, né? Para nós é um orgulho saber que temos jogadores federados do nosso município, que disputa jogos importantes para o Aroeira. E falar para você assim, Serjão, que continue muito, muitos anos aí o Aroeira, que vocês não desistam. O futebol, ele é muito gostoso. O futebol, ele une amigos, inimigos, e une todo mundo na beira do campo para torcer, para vibrar, para gritar, né? Para poder se distrair. O futebol, ele acaba tirando a gente um pouco do estresse e trazendo a gente para a realidade da vida, que é a comunidade. Temos um time também representando lá em São Lourenço, em Embu das Artes, onde amanhã nós estamos disputando uma semifinal. Então, o futebol, ele proporciona isso. Alegria, ele proporciona divertimento, ele proporciona que a gente se una mais. E, assim, tenho certeza que essa câmera aqui, você pode contar com todos nós, para o que for necessário, tiver nosso alcance.
E assim, Sérgio, e que Deus abençoe seus meninos aí e possa te dar muito, muito mais vitória. Deus abençoe. Obrigado, vereador. Muito obrigado a todos. Espero vocês no ginásio, torcendo para a nossa cidade. Obrigado. Passaremos então à ordem do dia. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do requerimento de urgência especial para o projeto de lei complementar número 22/2022. Requerimento e tramitação de regime de urgência especial, ex-presidente Francisco Renato de Oliveira Vieira, considerando que a Constituição da República Federativa do Brasil, 5 de outubro de 1988, considerando o relevante serviço prestado pelos guardas civis municipais que compõem o grupo de escolta e proteção de autoridades e dignatários, GEAD, a valorização de suas carreiras. Os vereadores abaixo assinado vêm que requerer de vossa senhoria com fundamento no artigo 132 do regime interno que o projeto de lei número complementar número 22/2022 de autoria do prefeito Claudinei Alves dos Santos altera a lei complementar número 417 de 11 de maio de 2020. E da outras providências, seja apreciado neste douto plenário em regime de urgência especial. O requerimento de urgência especial, projeto de lei complementar, número 22/2022, está em votação. Os vereadores podem computar o voto de forma eletrônica. O requerimento de urgência especial para o projeto de lei complementar número 22/2022 está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de lei complementar número 22/2022 de autoria do prefeito Ney Santos. Parecer da comissão mista permanente, projeto de lei número complementar 22/2022 de autoria do prefeito municipal Claudinei Alves dos Santos. Altera a lei complementar número 417 de 11 de maio de 2022 e da outras providências. Considerando a Constituição da República Federativa do Brasil, 5 de outubro de 1988, considerando a Lei Orgânica do Município Embu das Artes, considerando o relevante serviço prestado pelos guardas civis municipais, que compõem o Grupo de Escolta e Proteção de Autoridades e Dignatários, GEAD, a valorização e a sua carreira. O projeto está em discussão, presidente. Projeto de lei complementar número 22/2022 está em discussão. Questão de ordem, presidente. Com a palavra o vereador Abidan. Posso usar a tribuna? Concedido. Obrigado. Gostaria de registrar e agradecer a presença do ex-vereador, ex-presidente dessa Casa de Leis, vereador Doda. Seja bem-vindo. O nosso secretário de esporte, senhor Luiz do Depósito, e também vereador licenciado dessa casa, senhor Jair do PL e demais lideranças que aqui estão. Bem-vindos. Primeiramente, preciso dizer bom dia a todos, bom dia aos meus colegas vereadores, bom dia a quem veio nesse dia chuvoso assistir a sessão da Câmara, bom dia também quem está na sua casa, no seu trabalho, dando o prazer de estar ouvindo os debates da nossa cidade. E eu queria já começar essa manhã com uma triste notícia para quem está nos assistindo. Até queria dizer, talvez alguns vereadores não conseguiram ler o projeto que veio aqui para casa, até porque ele foi colocado no sistema hoje às 8 da manhã. Pessoal, esse projeto aqui que o prefeito está propondo faz o seguinte, e eu conversei com alguns vereadores, muitos deles não sabiam o que esse projeto em relação à guarda está querendo fazer. Esse projeto está querendo dar o benefício para uma pessoa que trabalhou 2 anos na escolta do prefeito, do vice-prefeito, do presidente da Câmara, virá classe distinta, grau A, ou seja, ir para o maior escalão da GCM com apenas 2 anos de trabalho. Talvez quem está na gestão da nossa cidade não conheça o funcionalismo público e a GCM da nossa cidade. Vereadores, tem guardas que demoram 20 anos para chegar na classe segunda, primeira, antes de chegar no grau distinto. O que os senhores estão fazendo aqui é um crime, é um desrespeito com a guarda da nossa cidade.
como diria Maquiavel, é beneficiar os amigos. Isso é um absurdo, vereadores. Eu não vou votar um projeto desse, um negócio ridículo. Porque isso aqui vai desmotivar toda a guarda da nossa cidade. Imagina quem está lá trabalhando o dia inteiro, colocando seu risco de vida nas ruas. E para uma pessoa ser basicamente um cargo comissionado, né, trabalhando na escolta do prefeito, por ser amigo do prefeito, por ser amigo do presidente da Câmara, por ser amigo do vice-prefeito, em 2 anos ele vai conseguir todas essas benécias e chegar no grau distinto. Eu preciso ler aqui, senhores, porque esse projeto é uma patifaria. Na nossa guarda a gente tem 4 graus de denominação de cargo, vereador índio, e depois 5 níveis. Né? Então, quando o guarda começa, ele chega na classe terceira, com nível A, B, C, D e E. Classe segunda, a mesma coisa, classe primeira, a mesma coisa, e depois o grau distinto, a mesma coisa, mais 5 graduações. Então, o que o prefeito quer fazer aqui é pegar um guarda com 2 anos de trabalho dentro da escolta e colocar no grau mais alto da GCM. Vereadores, isso é um desrespeito com a classe dos GCMs da nossa cidade. Você está saltando toda a hierarquia e o grau de promoção. De novo, é beneficiar os amigos do prefeito, do vice-prefeito e do presidente da Câmara. Vereadores, eu encarecidamente peço que os senhores paralisem a sessão para a gente discutir. Eu queria trazer aqui quem foi a pessoa que teve essa brilhante ideia para conversar aqui com os vereadores, porque eu tenho certeza absoluta que os senhores serão cobrados nas ruas. Porque meia dúzia está recebendo benefício, enquanto a grande maioria dos GCMs estão lá na rua, ganhando um salário que a gente sabe que é muito pouco, pelo tanto que eles trabalham e representam na nossa cidade. É vergonhoso esse projeto. Eu voto contra e peço que os vereadores ponham a mão nas suas consciências, porque isso aqui, na minha visão, é um crime contra a guarda da nossa cidade. É só dessa forma para a esquerda poder olhar e defender a polícia, porque a vida inteira a esquerda tratou mal os policiais e os heróis. Aí, dessa forma, eu vejo um esquerdista vindo aqui para poder defender os policiais. Aí a hipocrisia, mais uma vez, é instalada num discurso vazio, retórico, que quer, mais uma vez, confundir a cabeça da população. Primeiro, que não são 2 anos. São 2 anos de escolta, mas estabelece 8 anos, 8 anos, no mínimo, de guarda. Segunda coisa, o vereador que me antecede, ele não tem a mínima noção do que um guarda que trabalha na escolta faz. Se nós sairmos de casa 3 horas da manhã e voltarmos só meia-noite, ele sai 3 da manhã e volta só meia-noite. Ele não tem horário, ele não tem dia específico de folga para sua família, para os seus filhos. Então, não é desvalorizar os demais. É você que não está vendo e não está valorizando aquele que está trabalhando dioturnamente para poder dar sua vida por alguém. Se você acha que é pouco esse tipo de valorização, eu acredito que os demais colegas aqui reconhecem o árduo trabalho que esses policiais fazem. Agora, muito me espanta vocês que são a favor da desmilitarização da PM, vocês que vão para a rua, em muitas manifestações violentas de vocês, tacar coquetel molotov na guarda municipal, na PM, chama eles de opressores e vocês da esquerda de oprimido, e agora vocês saírem em defesa. Mas como essa Câmara Municipal, ela pensa no futuro, e essa Câmara Municipal pensa realmente no desenvolvimento da cidade e não bandeiras partidárias, o projeto já está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de lei complementar número 21/2022. Tá. Parecer da Comissão Mista Permanente, projeto de lei complementar número 21/2022. Autoria do prefeito municipal Claudinei Alves de Santos, altera a lei complementar número 384, de 14 de fevereiro de 2019. E da outras providências, considerando que a Constituição
da República Federativa do Brasil, 5 de outubro de 1988, considerando a importância do exercício do poder disciplinar no setor público como garantia de ordem administrativa e a resolução dos problemas internos nas relações interpessoais e de trabalho, considerando a necessidade de garantir o melhor desempenho nas atividades desenvolvidas por esses profissionais e ainda a sua valorização profissional. O projeto está em discussão, presidente. O projeto de lei complementar número 21/2022 está em discussão. Questão de ordem, presidente. Com a palavra, vereadora Vidan. Vereadores, esse aqui é um projeto Kinder Ovo, que eu gosto de dizer, né? Que ele chega às 8 horas da manhã, os vereadores não têm a oportunidade de ler. E é um projeto mega complexo, né? Ele está querendo mudar algumas questões na previdência na nossa cidade. Depois eu quero ter o prazer de olhar com profundidade esse projeto para poder tomar as medidas cabíveis, até porque isso é um desrespeito com essa casa, quando o projeto chega às 8 da manhã, no dia de sessão, no dia que vai ocorrer a votação. Mas eu queria trazer uma coisa importante sobre a Previdência Municipal, que muitas vezes a gente não dá uma devida atenção, né? Teve uma audiência pública, que infelizmente eu era o único vereador que estava aqui presente, para fazer a discussão sobre para onde está indo o dinheiro da nossa aposentadoria. E olha uma coisa que eu descobri. Eu lembro que no começo do mandato eu fiz um discurso dizendo que a prefeitura de Imbu era a maior caloteira que a gente já tinha observado em relação à Previdência. Porque o Tribunal de Contas de 2017, 18, 19, estava apontando que a prefeitura não estava fazendo os pagamentos, né? E depois de muita briga do sindicato, dos servidores, a gente fazendo esse debate aqui na Câmara, olha que interessante, a prefeitura começou a pagar. Vocês acreditam? A prefeitura começou a honrar com seus pagamentos para o Imbuprev. Então, eu queria só fazer um apontamento que é importante, quer dizer o seguinte, a luta, quando ela é sincera, quando ela tem honra, quando ela tem um compromisso, quando ela tem um objetivo... A justificativa do voto dele não é isso aqui. Estou debatendo o projeto, vereador. Eu gostaria que o vereador Abidão se atentasse ao tema, conforme estabelece o regimento, se atente ao tema da justificativa do voto. Sobre o que eu estou falando, então, presidente? Se o senhor não estava prestando atenção na minha fala, inclusive, não posso fazer nada. Inclusive, eu gostaria de dizer sobre a Previdência, presidente. Pela ordem, eu vou garantir o seu tempo. Sobre a Previdência. Então, eu vou falar sobre a Previdência. O senhor falou que esse projeto chegou hoje às 8 horas da manhã. Esse projeto foi discutido na comissão mista da semana passada e não está em regime de urgência. O senhor nem sabe o que o senhor está falando. Vereador. Ele não participa da comissão mista. Vereadores. É o queridinho aqui. Vereadores, se eles colocam um projeto 8 horas da manhã... Esse projeto não entrou às 8 da manhã, vereador. Presidente, você vai deixar minha fala? Presidente, você vai garantir minha fala? Você vai garantir minha fala? É que o senhor precisa ter compromisso com a cidade. O senhor nem sabe o que fala esse projeto, presidente? Esse projeto não estava. O senhor precisa ter compromisso com a cidade. Não está em regime de urgência. O senhor está mentindo. Claro que estava. Presidente, o senhor vai me deixar falar? Esse projeto está no trâmite normal. Você vai garantir minha fala? Está garantida a sua fala. Prossiga. Presidente, o senhor mal sabe o que esse projeto fala. O senhor é tão massa de manobra desse governo, o senhor faz o que falam para o senhor no seu ouvido, o senhor não entende bulhufas da previdência da nossa cidade. Teve uma audiência pública que só eu, como vereador, estava presente. Os vereadores estavam fazendo não sei o quê, não estavam acompanhando as discussões da nossa cidade. E um projeto chega em regime de urgência, sem qualquer debate para com os vereadores, para com essa casa, para mim é um desrespeito. Porque isso aqui diz respeito ao futuro dos nossos servidores. É o dinheiro que a gente paga de imposto. Como eu estava dizendo aqui, vereador, o senhor me interrompeu, é que o senhor não acompanha as contas da prefeitura, não acompanha como é que o seu prefeito gasta o dinheiro nosso de imposto. Mas só para dizer, 2017, 18, 19, o prefeito de Imbu basicamente virou um caloteiro. Ele não pagou o que os servidores contribuíram e que a parte patronal precisava pagar para a Previdência. E depois da gente tanto encher o saco, fazer ação, o sindicato está em cima, o servidor está em cima, ele começa a pagar. E por que eu estou dizendo tudo isso? Porque isso é uma vitória. Porque, infelizmente, essa gestão ela é desastrosa, não cuida do nosso dinheiro e a gente tem que ficar no pé para que o prefeito pague o que é o dever dele. Esse é o nível dessa gestão municipal. E eu fico muito triste dos vereadores aqui não fazerem a discussão da GCM,
que foi um projeto que chegou na calada da noite, e os vereadores são cúmplices do que aconteceu aqui. Eu conversei com alguns ECMs aqui pelo WhatsApp. Vereadores, presidente, eles são pela malucos. Ordem. Já partiu para outro projeto? Eu vou te interromper, vereador. Vamos garantir. Também. Vereador Lúcio, vamos garantir. Deu o regimento, vamos garantir a fala. Eu tenho mais um minuto, não, vereador. Tá falando da, já passou o projeto lá da GCM. Vamos garantir a fala do vereador Abidan. Ele tem dificuldade. Ele tem dificuldade de seguir o regimento, mas vamos garantir a fala. Eu estou dando um exemplo, vereador. De projetos que o senhor se cala, que o senhor não tem opinião, e que, infelizmente, envergonha a nossa cidade. E as classes, né? GCM também é servidor público. GCM também está com medo, né? Quando o prefeito não paga a parte patronal da Previdência, o GCM também fica com medo. Porque não sabe se vai receber aposentadoria no futuro. Então, é disso que a gente está falando aqui. Vamos lá, mais uma vez. Senhor Jorge, senhor presidente. Vereador Bobileu Castilho. Mas só para complementar, eu estou colocando à disposição dos colegas vereadores a data em que o projeto foi discutido aqui. Mais uma vez, o vereador de oposição, ele se vale da mentira, dizendo que o projeto chegou em regime de urgência, quando, na verdade, esse projeto já tramitou. Todo mundo sabe que, quando um projeto está no trâmite legal, ele passa pela comissão mista permanente. Uma vez discutido e aprovado lá, vem para plenário. E ou ele foi mal orientado pelos seus assessores, ou ele, mais uma vez, segue ganhando R$8.000 por mês para nem se atentar ao seu trabalho. E é isso que me revolta. Com a palavra, o vereador Bobileu. Primeiro, bom dia a todos, né? Tem hora que a gente quer ficar calado, mas não dá. Como com um vereador, ele pega o uso da sua palavra e fala que esse projeto chegou 8 horas da manhã. Será que semana passada ele não esteve aqui, que foi discutido? Foi dia 29 discutido isso aqui, gente. Pelo amor de Deus, agora quer fazer show? Não tinha que chamar vereador, tinha que chamar salvador da pátria. Porque não dá. Não dá toda hora ficar usando isso aqui para fazer esse show. Me desculpa, vereador. Nós fizemos essa discussão dia 29. E outra, o senhor falou que chegou 8 horas da manhã. O senhor nunca chega na comissão no horário certo. O senhor só chega para tomar o café e vem para cá, onde é discutido as coisas. Me desculpa, o senhor não chega. O senhor não chega, então o senhor não pode falar. Agora, vereador, eu fico mais indignado ainda com a sua fala, quando o senhor fala, nossa, o prefeito está honrando e pagando agora porque nós entramos com a ação, nós pagamos. O senhor é o salvador da pátria, tudo que está acontecendo na cidade é o senhor. O prefeito só está pagando por causa do vereador. Por causa do senhor, pelo amor de Deus, temos 16 vereadores. Você acha que cai do senhor ele ia pagar? Pelo amor de Deus, nós fomos lá na escola, lutamos, fizemos tudo, fizemos uma fala com o prefeito, com o secretário. O senhor foi lá, gravou um vídeo, o senhor foi o salvador. Aí o senhor me fala que estava tendo audiência aqui, aonde estavam os vereadores? É engraçado, vereador. Como o senhor é bom. O senhor tinha que saber que usar aí, em vez do microfone, um estilingue. O senhor taca a pedra em todo mundo, que o senhor é especialista nisso. Eu acho engraçado que o senhor estava cuidando da sua campanha e nós estávamos todo mundo aqui votando o projeto. E o senhor estava ainda onde? Usando o fundo partidário, que é um absurdo. O senhor estava usando na cidade. O senhor estava usando, nem aqui na sessão o senhor comparecia. Aí o senhor quer falar aonde os vereadores estavam. Eu não consigo entender. Eu vejo caindo quando desbarranca alguma coisa, eu vejo quando tem uma demanda da cidade, eu não vejo o senhor. Vou começar a perguntar onde o senhor está, para ver como é que funciona. Então, vereador, só para concluir a minha fala, eu acho que o senhor tem que ser verdadeiro. O senhor gosta muito de fazer palanque e vir com muitas mentiras. Então, eu quero dizer ao senhor que não está com regime de urgência isso, mas esse é o papel deles, o palanque deles é isso, é fazer barulho. Acredita quem quiser, mas as coisas é tão boa que é só qualquer um cidadão que não está assistindo e que está nos ouvindo, é só puxar para ver se é de urgência, emergência, igual ele está falando. É só chegar aqui e pedir para vocês verem. Mas não, ele faz o show, aí pega, se colar, colou, se não colar. Então quero dizer ao senhor, vereador, que o senhor tem que ser mais verdadeiro na sua fala. E queria dizer a qualquer um aqui que está sentado, dizer... Quem queria trabalhar?
6 horas a mais do seu cumprimento, das suas horas, ou 8, ou até mais, virar um dia, fazendo uma escota e receber o mesmo salário que um que está cumprindo o seu horário, receber a mesma coisa. Ninguém. Quem trabalha mais tem que receber hora essa. A verdade é essa. Agora eu quero dizer, será que todos os guardas trabalham igual a escolta? Vamos ser sinceros aqui. Estou fazendo média não, que eu não tenho que fazer média para segurança não, que eu não ando com segurança. Meu segurança é Deus. Até mesmo quando fui ameaçado, quando denunciei a maior máfia nessa cidade, que até tiro eu tomei, que jogaram até pneu queimado na minha casa, a maior máfia que foi aqui, a máfia do pátio na cidade, eu não pedi segurança, porque eu confio em Deus. Então eu não tenho aqui que puxar saco de segurança. Mas quem que não vê o segurança do prefeito de madrugada com o prefeito, não vê de manhã, não vê sábado, não vê domingo e não vê feriado? Aí é justo receber a mesma coisa? Não é justo, gente. Vamos parar com isso. Vamos parar com isso. Agora ficar usando tudo isso aqui toda vez, Luiz Depósito, para fazer palanque já é demais. Dá uma parte, vereador? Não, não te dou a parte não, porque o senhor já falou. O senhor já falou, não te dou a parte. O tempo do senhor já acabou. Então, vereador, espero que o senhor seja mais respeitoso com a gente, mais verdadeiro. Quando o senhor fala aos vereadores, aonde estavam esses vereadores? Aonde estavam? Está trabalhando, vereador, que todo mundo aqui tem compromisso. Não é só o senhor que tem compromisso. Mesma coisa eu perguntar. Eu queria perguntar para qualquer moradores aqui que estão sentados aqui, se já viu ele no seu bairro. Nem vai ver. Porque a campanha dele é por internet. Então eu queria que o senhor respeitasse mais a gente aqui. Meu muito obrigado, um bom dia. Parabéns, vereador Babilão Castilho. Segue em discussão. Pela ordem, senhor presidente. Com a palavra, vereador Lúcio Costa. Bom dia a todos. Primeiramente, agradecer a Deus a oportunidade de estar aqui. Cumprimentar meus amigos, vereadores, né? Cumprimentar o público presente, cumprimentar os internautas que nos assistem. Eu queria dizer aqui a todos vocês que estão nos assistindo, aos vereadores, que quando eu participei de uma campanha política pela primeira vez, que foi nessa gestão agora, né? Na eleição de 2020, que eu pedi voto, não foi para fazer média com a população. Eu pedi voto para trabalhar pela população e resolver os problemas da cidade. Não foi apontar problemas da cidade, né, e me esconder atrás de um gabinete, atrás de um celular. Né? O que eu quero dizer, Dedé, que o que eu vejo aqui na Câmara Municipal de Embu das Artes, vereador Índio, é que um vereador, ele trabalha por 16. Eu já vi uma pessoa, né, um super-herói, trabalhar por 1, por 2, por 3, agora por 16, porque só ele aqui que resolve os problemas da cidade, só ele, né, que é o salvador da pátria. Eu queria dizer a você, vereador Coruja, que só balança a cabeça, né, em rede social, que só faz a Câmara Municipal ser envergonhada. Porque eu não vejo você em lugar algum, né, resolvendo nenhum problema. Como que o cara tem 2 anos de mandato, Luiz? Ele aponta tantos problemas da nossa cidade, mas não resolve um. Entendemos que nossa cidade tem problema. Eu, com esse tamanho todo, eu tenho problema. Imagina a cidade com a dimensão que é o Embu das Artes, não vai ter problemas. Agora eu quero ver, solucionar algum problema da nossa cidade. Apontar aqui é fácil, né? Eu costumo falar, defeitos, índio. Você vem aqui, você aponta 10. Me fala uma qualidade, né? Como nosso amigo aqui, que discursou aqui em cima, falou que a gente tem uma quadra aqui que diversas cidades aqui da nossa região não tem, só em Embu das Artes. Mas isso aqui ele não sabia, porque ele não vê as qualidades do nosso município. Aí ele vem aqui divulgar coisas mentirosas. Eu vi uma live dele, porque ele é vereador, de sentar atrás das redes sociais, falando do nosso vice-prefeito, que a reforma da escola Armando Vidigal, eu vou mostrar como foi que foi feita. Ele pegou meia dúzia de pessoas, foi lá, apontou o defeito, os problemas, mas não teve coragem de ir atrás de uma verba para ajudar a construir. Pelo contrário, quando anunciamos que a nossa deputada Elis Santos conseguiu destravar a verba para reformar a escola, ele apontou lá que foi pelo esquema que não sei o quê, do Partido Republicano, mas não teve coragem de aplaudir para resolver o problema. É um vereador mentiroso, né? Um vereador covarde que não tem coragem de andar nas redes sociais ou de andar nas ruas, só se esconde atrás de um celular. Um vereador que está em dúvida,
Está em dúvida aqui, ó, com a assessora dele veio trazer que o projeto entrou dia 29. Aí ele fica mentindo para a população. Pela ordem, vereador Luz. Eu pedi as cópias, depois eu gostaria de entregar para o senhor, vereador Abidan, já que o senhor não vem participar da comissão. Então, tanto o roteiro quanto o projeto e a data aqui, tá bom? Questão de ordem, presidente. Não, a fala não, é minha. A fala questão é minha. De ordem. A fala é minha. Senhor, segundo estabelece o regimento, o senhor é pede para quem está falando. É. Não, só uma questão de ordem. Mas questão de ordem é dentro da questão de ordem? Não, respeita a fala do vereador, por favor. Respeita a fala, por favor. Não, só queria eu não respeito a sua, não. Que informação? O projeto não está na ordem do dia e foi colocado ontem no sistema. Então, vocês estão falando o quê? É mais se vocês debateram as escuras da sala. Fala do vereador Lúcio Costa, por favor. Tá. Aí, quando ele fala que o projeto entra 8 horas da manhã, só para quem está nos assistindo, né, saber quem é esse vereador aqui, que ele gosta de aparecer. Quando ele falou, há um tempo atrás, das emendas, né, que ele apresenta, ele nunca discute com a gente, né? Quando ele apresentou um monte de emenda no orçamento do município, quando já tinha passado o prazo, vereador Doda, você sabe que a gente tem um prazo para discutir o orçamento do município. Quando passou, aí veio o Salvador da Pátria, o super-homem. Eu estou com um monte de emenda, sabendo que a gente não tinha mais tempo de mexer no orçamento. Sabe por quê? Porque ele gosta de aparecer. É um vereador que espera o defunto morrer. É o vereador agora... Você tem vários nomes agora. É o vereador Urubu. Espera a carniça para ir lá usufruir dela. Mas, vereador, eu vou te falar para você. Você é uma vergonha. Você não nos representa a gente. Sabe por que você não representa a gente? Porque você não anda nas ruas com a gente. Você não fiscaliza como a gente fiscaliza. Você não vê. Sabe o que é isso? Uma vergonha para a gente. Mas eu vou te provar dia a dia aqui. Todos os dias eu vou trazer o que você faz na cidade. Tá bom? Obrigado, vereadores. Parabéns, vereador Lúcio Costa. O projeto segue em discussão. Não havendo discussão. Só uma questão de ordem. Só para retificar uma informação que o senhor trouxe, o projeto, os dois projetos em questão não estão na ordem do dia e foram colocados no sistema ontem. Mas o senhor acabou de falar que foi hoje às 8 da manhã, agora foi ontem. Não. No sistema está dia 29, por favor, vereador. O que o senhor está dizendo é uma mentira. Eu já compreendi, mas o senhor acabou de falar que foi às 8. Agora o senhor está falando que é ontem. Foi ontem à noite. Não havendo mais discussão, vai à votação, os vereadores podem computar o voto de forma eletrônica. O projeto está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de decreto legislativo número 60/2022. Parecer da comissão mista permanente, projeto de decreto legislativo número 60/2022, autoria do vereador Abel Rodrigues Arantes, dispõe sobre concessão de título cidadão embuense a José Carvalho Braga, considerando a marcante atuação e o esforço e consideração que José Carvalho Braga vinha apresentando ao longo dos anos em Embu das Artes, sempre colaborando com o bem-estar das pessoas em estado de necessidade ao seu redor. Considerando que José Carvalho Braga é antigo morador da cidade, conhecido por seu trabalho no bairro Jardim Pinheirinho, considerando que homenagens como essa são e devem ser a prerrogativa do poder legislativo. O projeto está em discussão, presidente. O projeto de lei de decreto legislativo número 60/2022 está em discussão. Não havendo discussão, vai à votação. Os vereadores podem computar o voto de forma eletrônica. A PDL número 60/2022 está aprovada. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de decreto legislativo número 61/2022. Parecer da Comissão Mista Permanente, projeto de decreto legislativo número 61/2022, autoria do vereador Abel Rodrigues Arantes, dispõe sobre concessão de título de cidadão embuense à senhora Creuza Amorim de Oliveira, considerando a marcante atuação e esforço e consideração que Creuza Amorim de Oliveira vem apresentando ao longo dos anos em Embu das Artes, sempre colaborando com o bem-estar das pessoas em estado de necessidade ao seu redor. Considerando que Creuza Amorim de Oliveira é a antiga moradora da cidade, conhecida por seu trabalho no bairro Jardim Pinheirinho. Considerando que homenagem como essa é dever do Poder Legislativo. O projeto está em discussão, presidente. Projeto de decreto legislativo número 61/2022 está em discussão.
Não havendo discussão, vai à votação. Os vereadores podem computar o voto de forma eletrônica. O projeto de decreto legislativo número 61/2022 está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura do projeto de decreto legislativo número 62/2021. Parecer da Comissão Mista Permanente. Projeto de decreto legislativo número 62/2022, autoria do vereador Abel Rodrigues Arantes, dispõe sobre concessão de título cidadão emboense a Edson da Silva, considerando a marcante atuação e esforço consideração de Edson da Silva vem apresentando no longo dos anos em Embu das Artes, sempre colaborando com o bem-estar das pessoas em estado de necessidade ao seu redor. Considerando que Edson da Silva é antigo morador da cidade, conhecido por seu trabalho no bairro Jardim Pierinho. Considerando que a homenagem como essa é dever do poder Legislativo. O projeto está em discussão, presidente. O projeto de decreto legislativo número 62/2022 está em discussão. Não havendo discussão, vai à votação. Os vereadores podem computar o voto de forma eletrônica. O projeto está aprovado. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da moção de apoio número 50/2022, de autoria do vereador Gilson Oliveira. Moção número 50/2022, moção de apoio ao projeto de lei federal número 488/2022, que isenta o imposto sobre renda de apresentação da declaração de ajuste anual de policiais militares e bombeiros militares, polícias civis e polícias federais, policiais rodoviários federais, os policiais penais e os demais profissionais que atuam em prestação das atividades de segurança pública, que trata do artigo número 144 da Constituição Federal. Considerando que o projeto de lei número 488/2022, de autoria do deputado Gurgel, União Rio de Janeiro, isenta profissionais da segurança pública do pagamento de impostos de renda, da entrega de declaração anual, considerando que aprova a medida que vai beneficiar policiais militares, bombeiros, policiais civis, federais, rodoviários e penais e demais profissionais que atuam na segurança pública, os que profissionais da segurança pública prestem serviços essenciais à sociedade brasileira. Requeiro, nos termos do regimento, que seja manifestada a moção de apoio ao projeto de lei número 48/2022, que isenta do imposto sobre renda e da apresentação da declaração de ajuste anual do profissional que atua na prestação de atividades de segurança pública. A moção de apoio número 50/2022, a moção de apoio número 50/2022, de autoria do vereador Gilson Oliveira, está em discussão. Não havendo discussão, vai à votação. A moção de apoio número 50/2022 está aprovada. Questão de ordem, senhor presidente. A palavra é o vereador Bobilhão Caxias. Queria me retificar no voto aqui do projeto do Abel. Acabei votando errado aqui e o voto é favorável. Eu solicito que seja registrado em ata a retificação do voto do vereador Bobilhão Caxias na PDL número 62/2022. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da indicação número 646/2022. Indicação de autoria do vereador Gerson Olegário e demais vereadores. Indicação número 646/2022. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que o Centro de Convivência do Idoso, CCI, hoje coordenado pela Secretaria de Esporte, passe a ser coordenada pela Secretaria de Desenvolvimento Social. A indicação número 646/2022 está em discussão. Não havendo discussão, vai à votação. Os vereadores podem computar votos de forma eletrônica.
A indicação está aprovada. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura em bloco das indicações 647 e 648. Indicação de autoria do vereador Adalto Batista e demais vereadores. Indicação número 647 2022. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que autorize a Secretaria Municipal da Saúde o fornecimento gratuito de máscara padrão aos usuários dos equipamentos de saúde básica do município de Embu das Artes. Indicação número 648-2022, indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que interceda junto ao Governo Federal o Sistema Único de Saúde, SUS, para o fornecimento de manutenção gratuita de aparelhos auditivos para pessoas de baixa renda, portadora de deficiência auditiva. As indicações estão em discussão, presidente. O bloco de indicações está em discussão. Pela ordem, presidente. Com a palavra, vereadora Adalto. Bom dia mais uma vez, né, presidente, vereadores presentes, público presente aí, o ex-vereador Doda, né, o Luiz do Depósito, presidente do secretário de Esporte. Não, estou falando sobre a emenda aí para a saúde, né, que as pessoas vão no posto de saúde do Embu também, lá no Pierinho, e não tem máscara. Chega lá, tem que voltar, até a gente não tem condições de comprar. Então, estou pedindo apoio de todos vocês aí. E também para o aparelho surdente, para as pessoas que não têm condições no nosso município de Embu das Artes. É muito importante isso aí. Tem pessoas que não escutam, não tem como comprar, não tem recurso. Então, eu peço o apoio de todos vocês aí. Obrigado a todos. Obrigado, vereador Adalto. As indicações estão aprovadas. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da indicação número 649/2022, de autoria da vereadora Aline Santos. Indicação de autoria da vereadora Aline Santos. Indicação número 649/2022. Indica ao chefe do Poder Executivo Municipal estudos para urbanização e implementação de mesinhas e bancos no terreno existente na altura do número 524, na rua Francisco Rodrigues Adriano, Vila Isis Cristina. A indicação está em discussão, presidente. A indicação número 649/2022 está em discussão. Não havendo discussão, vai à votação. Os vereadores podem computar o voto de forma eletrônica. Indicação número 649/2022 está aprovada. Solicito ao senhor secretário que faça a leitura da indicação 650/2022, de autoria do vereador Índio Silva, Betinho, Dedé e Sander. Indicação de autoria dos vereadores Índio Silva, Betinho, Dedé e Sander. Indicação número 650/2022, indica ao chefe do Poder Executivo Municipal que seja efetuado estudos para implantação de rede de esgoto, guia, sarjeto, pavimentação asfáltica nas ruas Caminho do Índio, Alameda do Jacarandá, Alameda das Araras, Alameda Twin, Avenida 7 de Setembro, Estrada do Japonês, Itatuba. As indicações estão em discussão, presidente. A indicação está em discussão. Não havendo discussão, vai à votação. Os vereadores podem computar o voto de forma eletrônica. Gostaria de registrar e agradecer a presença do nosso amigo munícipe Anselmo, da Rua Madeira. Bem-vindo a essa Casa de Leis. Sempre estaremos aqui de portas abertas, não só para você, como para todos os moradores da nossa cidade. Seja bem-vindo. A indicação 650/2022 está aprovada. Gostaria de convidar o professor que fez uso da palavra para vir aqui à frente e para poder fazer a entrega, Luiz. Por favor, os vereadores também receberão esse presente. E, mais uma vez, reforçando o nosso compromisso e a nossa responsabilidade com o esporte na nossa cidade. Nada mais havendo a tratar, convoco os senhores vereadores para a 42ª sessão ordinária, a realizar-se no dia 14 de dezembro de 2022, quarta-feira, às 10 horas da manhã. Agradeço o comparecimento da imprensa presente e também de todos aqueles que nos acompanham ao vivo pela TV Câmara.